Fala, chefe, no que posso ajudar? Meu carro tá fazendo barulho no motor. Você pode dar uma olhada pra mim? Isso aí vai ter que passar aparelho, hein? Vai demorar um pouco. Você vai ter que deixar ele aqui. Beleza, mais tarde eu venho buscar ele. Alguns momentos depois. E aí, ele já foi? Sim, já foi. E você já pegou o aparelho? Sim, tá aqui. Então vai, acelera aí.